Movimento em X. Ó. Ó, não pode, senão desequilibra aí. Ele vai vir com mais um movimento. Aí dá pra você ter outra técnica, que geralmente ele vem com o seu cu cruzado. Se você fizer isso, devagar. E ele vai vir com o seu cruzado. Só que você é kempoísta. Você vai ter outra técnica. Pode ser aqui, pode ser aqui. Defesa em X. Isso! É bom. Risque. Yes!